autoriza Rafael Claus. Bola rolou, entregou, boa bola pro Arrascaeta, devolveu pro Gerson, clareou, pé esquerdo, bateu, voltou, a bola vai pro Rafael. Bruno Henrique, de cabeça, tirou do goleiro, vai pra linha de fundo, Gabriel tá sozinho, rolou pro gol na trave, voltou no Bruno, olha pra quem vai rolar, pra trás, pro Everton, não deu certo, que chance, perde o Flamengo. Aí ele domina, linda bola pro Arana, no fundo, cruzamento, Rodrigo Caio, e tome Marquinhos, Savarino pediu, ele tentou fazer o cruzamento, vai fechando o Savarino, foi de Flamengo. Olha o Everton Ribeiro, Gerson vai passar, o Everton levou para o meio, ele bate bem, bateu para o gol, Rafael defendeu. Bola voltou no Gerson, Gerson domina, levou para a perna esquerda, o que vai fazer o Gerson? Gabigol está na direita, o Arana passando na esquerda, tentou o cruzamento, Felipe Luiz contra, gol! Gabriel tentou o passe longo para Arrascaeta, dominou no peito, a chance do gol, Arrascaeta, Rafael, Gerson tocou para o Gabriel, Gabriel dominou, entregou para o Everton Ribeiro, tocou Arrascaeta, para fora do gol! Para fora do gol! O Flamengo se notabilizou, ameaça, faz o cruzamento na canela, voltou Arrascaeta, bateu e jogou sobre o gol. Aí você vê a bola, linda bola, Savarino dominou, bateu, Diego Alves supera a grande defesa. Everton tocou para o Felipe, cruzamento, Bruno Henrique, futebol na marcação, Bruno Henrique vai para cima, olha o Bruno, limpou, rolou para o Gabriel, ajeitou, foi travado. O vídeo que você acabou de assistir são os melhores momentos do primeiro tempo. Clique no vídeo que está no meio da sua tela para assistir os melhores momentos completo. Lembrando que o vídeo só